De forma econômica e simples de fazer, este tomate confite feito na frigideira em banho-maria, temperado com alho, sal, pimenta, alecrim, manjericão envolvidos no azeite, foi para o recheio de uma deliciosa quiche. E ao final, você poderá utilizar o azeite temperado em outra preparação. Confira no link na descrição.